Aleluia. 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 Dá as mãos para os céus. Lift up your hands toward heaven. Aleluia. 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 Este é o tempo de cura e libertação. Antes de orar pelos enfermos, pelos doentes, vamos orar para remover da sua vida, da sua família, dos seus caminhos toda a interferência de demônios. A partir de hoje, você começará a viver uma vida sem interferência de demônios na sua saúde, no seu trabalho, nos seus estudos, no seu casamento. Deus, coloca um ponto final ao teu choro esta noite. O mesmo Jesus que salvou a tua alma, Ele quer te libertar hoje. O protocolo posiciona-se. Algo está para acontecer nesse estado. O poder de Deus vai cair sobre vocês fortemente. Os anjos de cura e de libertação vão passar de fila em fila e vão tocando em vocês todos. Antes de orar pelos doentes, quero orar pela sua libertação. Há pessoas que estão aqui que deviam já ter casado, mas os demônios bloquearam esse casamento. As pessoas estão aqui que já meteram um documento para trabalhar, mas deviam já estar a trabalhar, mas os demônios bloquearam isso para não acontecer. Há pessoas que estão aqui que deviam já estar grávidas, mas o diabo bloqueou para nenhum demônio escondido poderá prevalecer. Esta é a hora da sua libertação. Libertação total e completa. Vem aqui hoje. Esse é o seu tempo de libertação. Esse é o seu tempo de ser livre. Os demônios já sabem e já começaram a sair. Nenhum deles poderá escapar. Nenhum deles poderá se esconder. Nenhum deles. Nenhum deles. Anjos, passem de fila em fila e toquem neles, removam deles todos os demônios, todas as maldições, todo o azar, toda a opressão,
nas bancadas e aqui dentro. Um, dois, três. Tac, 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 em nome de Jesus. Taca neles agora, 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 em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Seja livre agora, seja livre agora, seja livre agora, seja livre agora. Todos os que estão debaixo da influência da minha voz, dentro e fora desse estádio, sejam livres agora, seja livre agora, seja livre agora, seja livre agora, seja livre agora, de todo o mal, de todo o mal, de todo o mal, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Demônios das trevas, demônios de opressão, demônios de dor, saiam desse povo agora, saiam desse povo agora, saiam dessa mulher, saiam desse homem, saiam desse jovem, saiam deles agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Manta acabar dia de em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu libero fogo agora mesmo, fogo onde você está. Nome de Jesus, nome de Jesus, nome de Jesus. Nome de Jesus, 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 nome de Jesus. Em todo esse lugar, em todo esse lugar, eu libero o fogo agora mesmo, eu libero o fogo agora mesmo, em nome de Jesus, nome de Jesus, nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Seja livre agora mesmo, seja livre agora mesmo, seja livre agora mesmo, seja livre agora mesmo, seja livre agora mesmo. De todo mal, de todo mal, de todo mal. De todo mal, seja livre, seja livre, seja livre, seja livre, seja livre agora mesmo, seja livre. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Demônios de curanderismo, demônios de curanderismo, me moe a bungoma, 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 me moe a bunyanga. Demônios de curanderismo, saiam agora mesmo, saiam agora mesmo, saiam dessa mulher, saiam desse homem, saiam deles em nome do Senhor Jesus. Eu ordeno. Eu ordeno agora mesmo, saiam deles, demônios de ódio, demônios de ódio, demônios de inveja,
demônios de inveja. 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 Demônios de ódio. Eu ordeno que saiam agora, mexe. Saiam agora, mexe. Saiam agora, mexe. Saiam agora, mexe. Retirem-se do corpo desse homem, dessa mulher. Esse ódio contra ti no teu serviço. Esse ódio no teu serviço. Esse ódio contra ti no teu casamento. Esse ódio contra ti no teu lar. Esse ódio contra ti no teu negócio. Seja quebrado agora. Seja quebrado agora. Seja quebrado agora. Você que sofre de marido espiritual. Você que sofre do homem da noite. Do homem da noite. Seja livre agora. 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 Todas as mulheres que me ouvem, que sonham sempre com o marido da noite, que sonham sempre com o marido espiritual, e esse demônio bloqueou o teu útero para tu não conceberes. Esse demônio bloqueou o teu útero para não conceberes. Esse demônio fechou-te para não ter marido, para não casar. Vocês, demônios de marido espiritual, saiam agora, essas mulheres. Saiam agora, mesh. Saiam agora, mesh. Saiam agora, mesh. Fora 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 agora, mesh. Em nome de Jesus. Fora agora, mesh. Demônios de morte, você cuja família é sempre a mortes, demônios de mortes, demônios de acidentes, demônios que chupam sangue de pessoas por meio de acidentes, demônios de feitiçaria, mimoebuloi, demônios de feitiçaria, saiam agora, mas saiam desses homens. Saiam dessas mulheres. Saiam dessa família agora, mexe. Esse demônio que bloqueou a tua mente para não compreender essa matéria na escola. Esse demônio que tapou e bloqueou a tua mente para a matéria não entrar na escola. Que te larga agora, mexe. Que te larga agora, mexe. Que te larga agora, mexe. Esse demônio que te faz esquecer, esse demônio de esquecimento, esse demônio que bloqueia a tua mente para não compreender a matéria, para reprovar na mesma classe, que te larga agora. Esse demônio que bloqueou o teu útero para não conceberes, esse demônio que colocou miomas para não conceberes, que te larga agora, que te larga agora, que te larga agora. Você que está aqui, quando era criança, quando era bebê, foi dedicado a demônios, foi dedicado a palotas, foi dedicado à escravidão. É tempo de ser livre. É tempo de ser livre. Seja livre, seja livre, seja livre. Eu envio este fogo para a tua casa agora. Eu envio este fogo para a tua casa agora. Eu envio este fogo para a tua casa agora. Eu envio este fogo para a tua casa. Para a tua casa.
para o teu quarto, para a tua sala, para a tua família. Toda maldição, toda maldição geracional na família, toda maldição da família é quebrada agora, é quebrada agora, é quebrada agora. Eu disse é quebrada agora, mesmo. Eu arranco da tua família toda maldição em nome de Jesus. Toda maldição proferida sobre a tua vida é destruída agora mesmo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Demônios de vícios de beber, demônios de vícios de fumar, demônios de prostituição, demônios de adultério, saiam deles agora mesmo. Saiam deles agora mesmo. Eu te separo agora dos demônios. Esse demônio no teu corpo desaparece agora mesmo. Demônios de azar, demônios de azar, demônios de solidão, demônios de estagnação, demônios de retrocesso, demônios de retrocesso, demônios de estagnação na vida, demônios de dor, demônios de azar. Essa capa escura sai agora mesmo. Desaparece agora mesmo. Desaparece agora mesmo. Onde você está, seja livre agora. Seja livre agora. Seja livre todo mal agora mesmo. E agora, coloque a mão no estatueiro. Coloque a mão no estatueiro. Onde você quer receber um milagre, coloque a mão aí mesmo. Coloque a mão aí mesmo. Onde você quer receber cura, coloque a mão aí mesmo. Se você vê aqui cego, não conseguia ouvir, não conseguia ver, aliás, coloque a mão nos olhos. Você que vê aqui paralítico, não consegue andar, coloque as mãos nessas pernas. Se você vê aqui e tem mioma, coloque a mão na região do seu útero. Você é mulher que está aqui e não consegue conceber, não consegue conceber, coloque a mão na região do seu útero agora. Coloque a mão na região do seu útero agora. Onde você sente dor, coloque a mão aí mesmo. Se vem com alguém que é surdo, coloque os dedos nesses ouvidos surdos agora mesmo. Coloca os dedos aí mesmo. Coloca os dedos aí mesmo nos ouvidos. Se tem um cancro ou tumor, coloca a mão nesse tumor. Vocês estão aí nas bancadas, vocês estão aqui dentro, esse é o tempo de receber a sua cura, seu milagre. Não importa qual a doença, não há nenhuma doença incurável para Jesus. Jesus Cristo, Ele é o mesmo. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Coloca a mão aí mesmo. Onde quer receber cura, coloca a mão aí mesmo. Coloca a mão aí mesmo. If you are here and you are sick, if you came sick or ill, put your hand on the place where you are sick. Put your hand where you need a miracle. If it's your head, put your hand there. If it's your eyes, put your hand on your eyes. If you brought someone who's deaf, put your fingers on those deaf ears. If it's your stomach, put your hand there. If you are here paralyzed and you can't walk, put your hand on your legs, on your feet. Wherever you need a miracle, put your hand there. If you are a barren woman, put your hand on the region of your womb, put your hand there. If you have fibroids, put your hand there.
Loco, beca a boca, leva essa cor. Loco, ele em choco, beca a boca, choco. Beca a boca, e um coco, leva essa cor. Coloca a mão e mexe. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo de Deus. Thank you, Jesus. Can mambo, yes. Coloca a mão no chadueiro, coloca a mão. Coloca a mão no tensor, coloca a mão no tensador. Coloca a mão aí, mexe. Agora, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, muito obrigado por curar, por libertar, por curar o teu povo esta noite. Obrigado pelo milagre agora. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado. Seja curado agora, mexe. Seja curado agora, mexe. Seja curado agora, mexe. Seja curado agora, mexe. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus, be healed. E vi de lá isso, anuncio a Deus. Anuncio a Deus. Seja curado agora, mexe. Seja curado agora, mexe. Seja curado agora, mexe. Demônio de paralisia, demônio de cegueira, demônio de surdez, demônios de mudez, demônios de epilepsia, demônios de doença, de dor, demônio de esterilidade. Eu ordeno agora, mexe, para que saiam desse homem. Saiam dessa mulher em nome de Jesus. Saiam deles agora. Saiam dos olhos deles. Saiam dos ouvidos deles. Saiam dos ossos deles. Saiam do útero delas. Saiam das trompas delas. Saiam dos rins deles. Saiam deles em nome de Jesus. Saiam deles em nome de Jesus. Saiam deles em nome de Jesus. Seja curado agora. Seja curado agora. Seja curado agora. Seja curado na cabeça. Olhos cegos, abram-se. Ouvidos surdos, abram-se. Língua muda, desprenda-se, mioma desaparece, cancro desaparece, diabetes desaparece, vírus do HIV-Sida desaparece, AVC desaparece, dor desaparece. Agora, meus, cancro de próstata desaparece. Esterilidade desaparece. Em nome de Jesus. Profetizo que a partir de hoje vai conceber e será mãe em nome de Jesus. Receba um novo útero agora. Receba novas trompas agora. Receba novos ovários agora. Receba novos rins. Receba novos pulmões. Seja curado no coração. Em nome de Jesus. Seja curado agora. Você que tem alergia de pele, seja purificada a sua pele agora. Você que vem aqui com ferida, seja curado da sua ferida agora, mexe. Eu repreendo a malária, a diabetes, a anemia. Seja curado agora, mexe. Sim, sim, sim. Agora, carrega as suas muletas. Você está curado. Você está curado. You are healed. You are healed. You are healed. Está curado. Está curado. Está curado. Carrega agora as tuas muletas. Carrega as tuas bengalas. Se é esteira, carrega as tuas esteiras, ou a tua maca, ou o teu colchão. Carrega essa cadeira de rodas.
os seus bengalas, levanta e começa a andar. Da cura de não ataco. Segue lá com fome. Levanta a anda. Está ali. Levanta a anda. Levanta para o céu. Estou a ver uma mulher ali. Estou a ver uma mulher daquele lado. Estou a ver uma mulher. Um milagre aconteceu aí. Oh, estou a ver outra mulher. Estou a ver outra. Levante e ande. Oh, estou a ver outras. Obrigado, Jesus. Estou a ver aí do outro lado. Levante e ande. Tacula de nonga. Tacula muleta. Seguele com fama. Levante e ande em nome de Jesus. Levante e ande. Oh, milagres acontecendo. Olha para ali, olha para aquela mãe ali. Mamãe, famba. Olha, está andando. Olha para aquela mãe. Olha para aquela mãe daquele lado. Mamãe, famba. Ela está andando. Obrigado, Jesus. Anda, homem. Anda. Anda com seus pés. Braço do Senhor de poder. É só levantar e andar. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Levante e ande. Oh, glória. Olha para aquela mãe. Mamãe, apunha. Levante e ande. Olha para este homem aqui. Eu quero esse homem aqui. Olha para este homem. Ele está andando. Oh, Jesus Cristo é o mesmo. Eternamente. Oh, glória. Eu disse a vocês. Oh, mamabuia. Olha para esta mãe. Oh, Jesus. Olha para esta mãe. Mamãe, entra ali. Entra, mãe. Mamãe, vamos. Anda com seus pés. Senhor, te mude. Nunca falha. Braço do Senhor, te mude. Está andando. Oh, o Senhor é bom. Olha para aquela mulher ali. Olha para aquela mulher com duas muletas. Olha para ela. Irmã, anda com seus pés. Segue ela com fama. Carrega as muletas. Carrega a cadeira de rodas. Em nome de Jesus. Levanta e anda. Passo do Senhor. Não, olhe para si mesmo. O milagre está aí onde você está. Olhe para si mesmo. Escuta. Levanta as mãos, diga: eu recebo o meu milagre agora. Eu recebo a minha cura agora. Eu recebo o meu casamento agora. Eu recebo o meu emprego agora. Sim, levanta as mãos e receba.
Não olhe para o lado, olhe para você, mexe. Oh, Jesus. Seja curado completamente. Receba força, receba vida. Venha aqui e deixa sua mulher aqui. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Aperfeiçoa a sua obra. Aperfeiçoa a sua obra. Aperfeiçoa a sua obra, Senhor. Aperfeiçoa a sua obra, Senhor. Leva nas mãos, Senhor. Leva nas mãos, Senhor. Oh, Jesus. Obrigado, Senhor. Oh, aquela mãe está ali com duas muletas. Jesus curou ela. Jesus curou ela. Jesus curou ela. Obrigado, Senhor. Um aplauso para o Senhor. Aleluia. Toda honra e glória para Ele. Começa a orar. Ora, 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 ora. Não pare de orar. Ora, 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 recebe. Ora, recebe.